Olá, alunos do Universo do Mecânico, bem-vindos a mais uma aula técnica no seu UMEC. Hoje, aula técnica de número 45 de 2015, aula final sobre o tema Nova EcoSport. Né? Então, aqui diretamente do seu Universo do Mecânico, vamos fechar sempre com chaves de ouro, né? Mais um conteúdo técnico exclusivo, feito para você, nosso aluno, tudo feito com muito carinho, muita ética, muita informação, atenção a detalhes, para que você possa aí no seu dia a dia da reparação automotiva consertar este carro. Ah, embora seja um carro novo, um carro já está aparecendo, os carros já vão quebrando, mesmo em garantia, muitas vezes o cliente traz para a oficina. Ó, hoje, coincidentemente, estou com um Cruze. É, um GM Cruze, arrumando vazamento de óleo para o retentor dianteiro do motor. É um carro seminovo ainda, 18 mil quilômetros, e com problemas, onde o cliente, ao invés de ir para o concessionário, traz para nós aqui na reparação automotiva independente. Então, um grande alô a todos os alunos linkados, sejam todos muito bem-vindos. Então, hoje, aula técnica de número 45 de 2015. Vamos lá, né? Ao tema da aula, uma aula com certeza bem tranquila, uma aula de fechamento de conteúdo, gerenciamento eletrônico EcoSport 1.6 16 válvulas flex, injeção, gerenciamento Marelli e AW7GFR.CS. Então, sistema Marelli, um sistema bem atual, bem parecido com a antiga EcoSport, tá? Lógico, guardada a devida proporção, tem, né, realmente parece um pouco, mas não muito, tem seus detalhes, suas exclusividades, tá? E hoje, então, na aula de número 11, olha, 11ª aula, hein, pessoal, da EcoSport 1.6, 16 válvulas flex, aula final, aula 11, ajustes e scanner. Então, a aula de hoje é bem tranquila, bem legal, descontraída, porque são muitas telas possíveis lá no scanner automotivo. Algumas, né, abreviaturas, temos que entender o que é. Alguns sinais, temos que saber o que é e para que servem também. Porque estamos no dia a dia na reparação automotiva. E a pior coisa é você estar, ó, buft, mergulhado num defeito e não saber resolver. E aí você começa a ficar nervoso, e a pressão para arrumar o carro aumenta, e fica nervoso, e você não enxerga pequenos detalhes no equipamento diagnóstico, no scanner, que vão vir facilitar muito o treinamento, né? Muito o conserto do carro, muito a manutenção. Por isso que friso aqui no seu Mac, nas aulas, você treinar isso, você entender que nas leituras você pode, com toda certeza, acertar assim um diagnóstico com uma precisão absurda. Então é isso que veremos nesta aula sobre ajustes e também scanner automotivo no seu Universo do Mecânico. Bom, aula passada ainda falamos também sobre scanner, né? Scanner 1 AF, onde mostrei o quê? Os parâmetros necessários para determinar essa sigla A sobre F, né? Esse A barra F é o A dividido por F. A, ar, F, fuel, né? O combustível, onde teremos o quê? A divisão da quantidade de ar pela quantidade de combustível. Isso vai dar um número, vai dar um valor, né? 9 por 1... 9 partes de ar para uma de combustível, poxa, é uma mistura para álcool. 13 por 1, 13 partes de ar para uma de combustível, é uma relação para gasolina. E a razão mediana, que seria o quê? Intermediária entre álcool e gasolina, na faixa aí aproximadamente de 11 por 1. Então, 11 partes de ar para uma de combustível é uma mistura praticamente meio a meio, 50% álcool, 50% de gasolina, tá?
Então é importante entender que quando você fala de AF, além de sensor de oxigênio, sensor de detonação, sensor de nível de combustível, são parâmetros importantes para a unidade de controle eletrônico calcular e determinar essa divisão A sobre F, ar sobre combustível. Tá ok? E na aula de hoje veremos então ajustes e scanner automotivo. Vamos lá. Telinha de introdução para vocês. Para fecharmos o conteúdo deste modelo bem atual, bem moderno da Ford, né, a nova Export, vamos abordar os possíveis ajustes e algumas análises, né, especiais através do scanner automotivo. Então, o que devemos prestar atenção? O que podemos ajustar? O que devemos literalmente anotar na hora de um diagnóstico? Porque muitas vezes o cliente chega na oficina reclamando que o carro não pega pela manhã. Você vai ver a relação AF, está de gasolina, está de 9 por 1, ó, está de 13 por 1, relação AF de gasolina. E pergunta para o cliente: o que você tem abastecido? Se ele responder que tem abastecido mais álcool e a relação AF está de gasolina, opa, o sistema não está conseguindo interpretar e calcular isso. Ou seja, embora tenha álcool no tanque, ele está mapeando para gasolina. E aí o motor não pega de manhã, realmente, vai ter grande dificuldade. Então é importante analisar, né, fazer as leituras, ler os códigos, ler item por item para ficar mais claro. Beleza? Então vamos lá. A nova Export. Boa aula a todos. Aqui o nosso veículo, né? A nova Export. E como sempre, a nossa diagramação inicial. Lembrando sempre, né, ó, que já falamos de todos os componentes. Hoje uma aula de fechamento. Uma aula que vai entrar ali, ó, naquele último componente embaixo da ECU, né? ECU IAW 7GFRCS, conector de diagnose. Vamos falar sobre a comunicação de duas vias, vai e volta, entre a unidade de controle eletrônico do motor e o seu equipamento de diagnóstico, ou seja, o scanner automotivo que faz essa comunicação pelo conector. Detalhes então desse treinamento. A utilização de um equipamento de diagnóstico faz com que o profissional da reparação automotiva ganhe tempo, ou seja, faça o diagnóstico de falhas e sinais e comandados sem ter que fazer um teste ponto a ponto, que seria muito mais demorado. Então, você utilizar o equipamento diagnóstico, você encurta o tempo. Não é para cobrar mais barato por isso, muito pelo contrário, tem que valorizar, dar valor real, real mesmo, tá? Em dinheiro, estou dizendo, tá? A utilização do equipamento diagnóstico, que não é um componente nada barato, é caro. Só que a vantagem do scanner automotivo qual é? Você encurta o teste, você vai mais rápido, né, na possível falha. Então, tem que estar atento para valorizar a utilização do equipamento, tá? Como por exemplo, eu faço o que no dia a dia na minha oficina, né, na reparação automotiva, eu não costumo passar o scanner na frente do cliente. Peço para ele deixar o carro para que seja feito um diagnóstico. Nesse diagnóstico, eu vou utilizar o scanner, vou utilizar o manômetro de pressão, né, medir pressão, vazão de bomba. Vou tirar as velas para ver como está o motor. Se necessário, vou medir vazão de cilindro e compressão. E para esse teste, esse diagnóstico, eu cobro 2 horas trabalhadas, o que equivale a R$ 240 na minha empresa, R$ 120 por hora trabalhada. Ou seja, eu valorizo a utilização do scanner. Eu faço o diagnóstico, aviso o cliente antes e ele vai ser cobrado, se cobra esse diagnóstico. Porque só passar o scanner, pessoal, cá entre nós, tecnicamente, resolve muita coisa? Muito raramente. Então, só passar o scanner, raramente você vai ter uma certeza onde está a falha ou
até mesmo um caminho para seguir a falha. É muito difícil. Então tem que fazer o quê? Tem que passar o scanner, medir pressão de bomba, vazão de bomba, tirar as velas, de repente uma vazão ou compressão do motor, para você fechar um diagnóstico com maior precisão. Porque antes era passar o scanner, ah, indicou o som da lambda. Aí vai tirar as velas e vê que uma vela está suja de óleo. Não adianta você cobrar para passar o aparelho da injeção se o motor do carro está ruim. Cobra o diagnóstico, avisa o cliente antes, você já garante essas 2 horas de serviço, que você vai fazer em uma hora e pouquinho, não vai gastar 2 horas, você cobra 2 horas, mas vai fazer em uma hora e pouco, e já tem um diagnóstico, um raio-x mais completo, um raio-x mais exato, tá? Do sistema, tá ok? Do próprio motor do carro. Então é importante saber e vender bem esse diagnóstico, ok? Bom, se a aula hoje é de scanner, né? Se é de ajustes, qual peça vamos falar, né? Aquela pecinha ali, ó, em cima da bateria da nova Export, né? Fica no suporte de plástico, fácil acesso, pessoal. É um dos carros assim que tem um acesso mais fácil à unidade de controle eletrônico, é a nova Export. Ah, tá em cima da bateria. É, tirou um parafusinho ali a 6 mm, chave 10, abriu a capa, você já enxerga. O chicote dá para você trabalhar com módulos, conectar. Super tranquilo, tá? Bom, localização. Os ajustes são efetuados através do scanner na memória da ECU. E esta faz os comandados atuarem de forma a fazer o procedimento, como o corpo de borboleta, por exemplo, ou a alteração da relação ar-combustível, AF, por aí vai. Então, não é o scanner que faz. O canal de comunicação do scanner automotivo, via ECU, faz com que o comando seja dado para a ECU. E a ECU é que faz o procedimento, por exemplo, de adaptação do corpo de borboleta, de adaptação da relação AF, ar-combustível, e por aí vai, tá? Então o scanner é só um caminho para chegar até a ECU. Quem vai fazer essa adaptação é a ECU. Ela que vai fechar todo esse diagnóstico, todo esse procedimento de ajustes do sistema. Claro, é um sistema, né? Um veículo que tem uma comunicação digital muito forte, tá? Aqui, ele, o conector diagnóstico, padrão OBD, né? 16 pinos, tá? Como é um carro padrão americano, né? Ford, chamamos ele de OBD2, tá? Europeu e OBD. Mas como ele é feito aqui no Brasil, é chamado de OBD-BR2. Pessoal, é mais uma questão de nomenclatura, tá? Os pinos internamente não têm alteração, tá? Então, no scanner, a comunicação digital através do scanner permite, né, através das ligações de 2 vias, receber informações e comandar os ajustes. Essa comunicação é muito rápida nesse sistema, porque a ECU é muito moderna, ou seja, no scanner, parece estar brincando de videogame. É rápido o comando. Não é que ele fica pensando, vou comandar a borboleta. Não. Você deu o sinal, ele já comanda. Tá? Ou seja, é uma comunicação extremamente rápida. Tá? Então, permite aí uma rápida troca de informações entre a unidade de controle eletrônico, né, a ECU do motor e o scanner automotivo, tá? É rápido, velocidade mesmo. Bom, entrando com o scanner automotivo, né? Vamos lá. Já entrando com o scanner, vamos lá às suas telas. Claro, né? Temos as telas no scanner, né? Vamos lá. Bom, liguei o Captor V3. Liguei lá no conector diagnóstico. Vou selecionar, né, o modelo, tá? Então, claro, começamos uma seleção, né, inicial do modelo, para poder ter uma ideia, né, do que fazer, para onde seguir, tá?
para justamente chegarmos na hora de testes e por aí vai, tá? Então, na primeira página que eu mostro para vocês é a escolha do motor. Então, lógico, já entrei na linha Ford, já entrei na Export, tá? E aqui os tipos de motores. Mas observem, ó, motor 1.616, 1.68, 2.016. Por quê? 1.616 é o motor Sigma. 2.016 é o motor Duratec. E 1.68 válvulas é quem? É o antigo motor da antiga EcoSport. Pessoal, nessa tela aqui, ó, eu não selecionei ainda nova EcoSport. Só selecionei EcoSport. E isso acontece mesmo, pessoal, em modelos que não mudou o nome, né? Por quê? Não está escrito nova EcoSport o nome do carro, é EcoSport mesmo. Tem que estar esperto para selecionar o motor correto de acordo com o carro lá dentro, tá? Então, 1.68 válvulas é o modelo antigo. No nosso caso aqui é 1.6, 16 válvulas. Vamos lá. A seleção. Ao ligarmos o scanner no conector padrão de 16 pinos, já teremos a alimentação do mesmo com positivo e negativo. Então, selecionamos se é outro veículo ou não, né? Aí, montadora, modelo, ano e a motorização. Porque tem sistemas diferentes. Olha, não é esse caso da nova Export, mas tem modelos que dentro do mesmo motor tem sistemistas diferentes. Pode ter uma injeção Bosch, uma injeção Marelli no mesmo motor do carro. Isso acontece realmente, tá? E cá entre nós, é uma tendência, pessoal, a montadora ter dois fabricantes de pneu para o mesmo modelo do carro. A fabricante ter dois modelos de pastilhas diferentes em marcas diferentes para o mesmo carro. A montadora usar amortecedor Cofap e Monroy para o mesmo modelo de carro. E na injeção eletrônica, mesma coisa. Pode ter um sistema Marelli, como é o caso, ou um sistema Bosch. Por que está acontecendo isso? Concorrência entre fornecedores. Então ela força, né, a montadora força uma briga cada vez maior, né, por preço, né, entre fornecedores e não fica refém de um só fornecedor. Ah, a Pirelli parou de fornecer os pneus. Opa, vamos para Bridgestone, vamos para Firestone, né? Vamos para Michelin, um exemplo, tá? Se consegue o quê? Balancear melhor o mercado, tá? Então, isso acontece realmente no nosso dia a dia, tá? Então, aqui, ela, a unidade de controle eletrônico do motor. E é ela que vai entrar em contato, comunicação com o scanner automotivo. Então, ó, conectei o scanner. Quais opções eu tenho? Vejam lá, ó, sistema 2012 em diante, olha lá, ó. Ó, o modelo lá, ó. 12, tracinho, tracinho, tracinho. Aí eu tenho opção de injeção, IAW7GFR Flex, que é o nosso caso, e a linha de baixo, painel ICL8. Ou seja, o scanner, o Captur V3, tem aí dois sistemas para se trabalhar: ou com a injeção eletrônica ou com o painel. Lembre-se que o painel desse carro, ele é responsável até pela parte do imobilizador, hein? Atenção, tá? A unidade de painel é quase que uma central interna de bordo, tá? Ela é bem moderna, realmente. Então, vamos lá. Telinha, injeção ao painel. Ainda nesse modelo da nova Export, temos dois sistemas possíveis a trabalhar através do scanner. Na unidade do motor ou na unidade do painel de instrumentos, que já é uma verdadeira central de bordo do carro, igual eu comentei, tá? Então, você tem dois módulos para trabalhar nesse sistema, na unidade da injeção e na unidade do painel. Claro, a do painel já envolve toda a parte de vidro, trava, alarme, comunicações, imobilizador, ligação com rádio original, alguns acessórios e por aí vai, tá? Então, a unidade do painel nesse carro
Ela é bem, mas bem complexa realmente na questão de o que ela atua, o que ela comanda, tá? Bom, uma vez selecionado, claro, no nosso caso, a telinha da injeção eletrônica, gerenciamento do motor, temos aí o modo. Ó, letras T, C, U, I. T, C, U, I. E embaixo, o que significa cada uma delas, né? Ó, a setinha no T. O que é o T? Teste, né? O C é contínuo, o U é unidade e o I é de impressão, né? Imprimir, né? Registrar. Tá aqui, ó. Temos quatro opções nesta primeira tela, sendo T de teste, C de contínuo, né? Contínuo são as leituras. U de unidade, apagar a memória, também está no U. I de impressão, tá? Imprimir relatórios, por exemplo, tá? Então, essa primeira tela é importante que, primeiro, saibamos trabalhar nela. E segundo, que a velocidade ali é alta realmente, né? O scan trabalha muito rápido nesse sistema, deste modelo, tá? Bom, agora entrei já então na no botão de teste e já abri uma outra opção, ó. F de falhas, AT de atuadores, AJ de ajustes. Então, dentro do modo teste, abriu mais três letras, ó. F de falhas, AT de atuadores e AJ de ajustes. Pessoal, a gente usa muito essa tela. Demais. Porque, ó, falhas são para ver o quê? Os códigos registrados na memória. AT, atuadores, comandar os atuadores do sistema. E AJ, ajustes. Fazer os ajustes necessários no sistema, tá? Então, nessa primeira tela temos essa função. Então vamos lá comentar a respeito dela, né? Essa primeira fase é muito importante, né? Então vamos aqui, ó. Temos o que em relação a essa primeira fase, primeira tela de ajustes, né? Ó, dentro do primeiro botão, teste. Abre-se mais uma janela com três opções: falhas, que é o F, AT, atuadores, AJ, ajustes. Então, na falha, o que eu vou enxergar nas falhas? Os códigos registrados na memória, podem ser eles atuais, ou seja, presentes, ou anteriores, ou passados, já ocorridos anteriormente. São duas falhas. Ou presente, atual ou passadas, ocorridas anteriormente. Eu tenho o um botão de atuadores. Bom, já está dizendo, né? Atuadores é para quê? Para comandar os comandados pelo ECU. Ou seja, eu consigo testar, né, o funcionamento do corpo, canister, partida frio, ignição, injetores, né, bomba. Ou seja, esse aglomerado de componentes que são utilizados para o sistema funcionar, porque eles são as pernas da ECU. A ECU manda o sinal e eles que trabalham. Eles são os trabalhadores, né? E temos ainda a tela de ajustes, ou seja, aí entra a sua expertise. Você ajustar, você programar um combustível, zerar um parâmetro adaptativo, entra na parte de ajuste. Ajustar um corpo de borboleta que foi limpo e está oceano a marcha lenta. Essa fase de ajuste, pessoal, é muito importante. E ó, usar o raciocínio para as devidas correções. Então, é de extrema importância essa fase de ajustes. É necessária, tem que ser feita, principalmente após uma intervenção. Após uma limpeza de bico, limpeza da borboleta, troca de velas, troca de filtros, tá? Ou mesmo até uma descarbonização do coletor de admissão. Eu mudo o funcionamento do sistema com isso. Ou seja, vai entrar mais ar do que entrava antes, o motor tem que ficar mais acelerado, tem que corrigir, o módulo tem que reaprender, tá? Então é importante demais essa tela de ajustes
no scanner automotivo, tá? Não pense que o módulo vai conseguir resolver isso sozinho. Ele vai demorar demais. Se você faz toda a manutenção e não faz esse ajuste, esse reset dos parâmetros adaptativos, o sistema demora muito tempo para aprender. Isso acaba meio que atrapalhando, né, o funcionamento do motor nesse pós-oficina, né? O carro sai da oficina, não está redondinho. Então, vale a pena sempre fazer esse modo ajustes, tá? Na tela agora, ó, modo teste e atuador. Ó, eu estava lá em falhas, né? Ó, agora estou na tela em AT, atuador. Então, nessa tela, eu vejo o quê? Eu comando os comandados da ECU. Então, vamos ver, né? Quem que eu vou comandar? É o modo de autoteste dos atuadores. Assim teremos a possibilidade de acionarmos individualmente os atuadores ou mesmo o acionamento simultâneo dos principais comandados. Então eu consigo, nessa versão de teste, testar um a um, atuador por atuador, ou fazer já um popurri, né? Vamos testar um pouquinho de cada um, passando por todos. É uma outra possibilidade também, né? Fazer o quê? Um teste geral, atuador por atuador, nesse sistema da nova Expo. Então é importante entender e executar. É importante entender e colocar isso em prática também, tá? Painel de instrumentos, né? Então onde a ECU mostra para o usuário, para o motorista, né, o que está acontecendo com o carro, com o motor, mais especificamente, né? E claro, vamos aqui a mais uma dica. Telinha de vocês, então, mais uma dica. Na opção de comando automático dos atuadores, atenção, hein? Devemos sempre observar in loco, ou seja, na peça, se a mesma está ou não atuando. Não há, nesse caso, uma certeza do seu correto funcionamento. Então, assim, deu o comando, ah, ligou o ventilador, tem que ligar o ventilador. Tem que ver se está funcionando. Deu o comando, ah, ligou o canister. Tem que ver se está funcionando. Não é só, ah, ligou, ligou, está funcionando. O scanner, ele dá o start e só. Ele não tem um feedback, um retorno, se funcionou corretamente ou se não funcionou corretamente. Não tem isso. Tem o quê? Só o start. Ele só dá o comando e ponto final. Então, cabe a nós, na reparação automotiva, estamos atentos e espertos também com esse tipo de característica. Que o módulo só recebe o comando e comanda os atuadores e não tem um retorno. Ó, funcionou? Não funcionou? Funcionou mais ou menos? Não tem esse retorno. Então, é importante entender que isso é necessário e fundamental. Mandar comandar e ir lá ver se está funcionando. Mandar o sinal e ir lá ver se ele atuou corretamente. Tudo isso é possível para que possamos ter o quê? Um balanço desse funcionamento, uma adequação cada vez mais nítida, mais clara de funcionamento desse sistema. Belezinha? Muito bem. Caros alunos do MEC, vamos ao intervalo de aula, ao espaço do nosso patrocinador, e volto em sequência falando mais sobre scanner aqui no seu MEC.